E aí é isso, amores. Tipo assim, mas vamos falar a verdade? Como diz a Carolzinha, eu tinha que ter um defeito, né, amores? Eu tinha que ter um defeito. E, pelo visto, tá sendo ultimamente roucar um pouquinho mais. Nós amamos muito. Tô falando aqui com a Ju que hoje o pau vai torar, gente. Eu acordei da pá virada. Hoje eu acordei muito doida. Eu vou. Ela não fala. Eu vou. Gente, eu vou. Ju, eu vou. Você vai falar agora? Vou falar agora. Vou acordar isso agora. Vamos lá. Vamos lá. Ah, que 9 não sei horas o tá quê. na hora. Não, 9 horas já passou da hora de acordar. Eles vão me ouvir tudo. Ju, Eu quero vou falar. ver. Eu quero ver a Milene falando, porque ela tem um coração bom demais, Ô, gente. amiga, não, hoje não. Hoje Amiga, não? eu te amo muito, mas hoje eles vão me ouvir tanto Eu que eles quero vão ver. arrepender de ter falado meu nome. Fala, dona Que Aida. meu nome não é osso pra estar em boca de cachorro. Bom, Ó. chegou, ó. Bom dia! Vamos tá acordando, gente. Muito que bom dia. Nossa, meu Deus, eu tô preocupada. Amiga, tá...